cansado de lavadoras que não entregam potência de verdade? A Jacto J7000 Plus foi feita para quem precisa de resultado profissional na limpeza pesada, seja em oficinas, carros ou até em indústrias. Com pressão máxima de 2.400 PSI e vazão de 450 litros por hora, ela remove até as sujeiras mais difíceis com rapidez e eficiência. Seu motor com proteção térmica e a bomba com 3 pistões revestidos em cerâmica garantem durabilidade e desempenho constante, dia após dia. Compacta, prática e fabricada no Brasil, é fácil de transportar e feita para trabalhar duro. Imagine limpar tudo com menos esforço, menos água e muito mais produtividade. Com a J7000 Plus, cada lavagem vira economia de tempo, energia e manutenção. J7000 Plus, potência e confiança de quem é referência em limpeza profissional.